bom dia, bom dia, gente. Começando mais um vlog aqui no canal. Já fiz a minha rotina de skincare de toda manhã. Já lavei meu rosto, passei protetor. E agora eu vou escolher aqui uma blusa pra eu me trocar, porque a gente decidiu ir lá no parque agora, respirar um ar livre, fazer um mini piquenique. Meu sobrinho tá aqui, ele vai passar uns dias com a gente. Então a gente decidiu fazer isso hoje logo pela manhã. Vou escolher um blusão aqui branco, porque eu acho que a gente vai jogar uma bolinha também. A gente tem uma bola aqui, e é isso. Então vamos vlogar mais um dia pra vocês. Eu vou preparar algumas coisinhas pra gente levar e vou tomar meu café da manhã também. Simbora pra mais um vlog, mas primeiramente vou pedir uma coisa muito importante, tá? Mas muito importante mesmo, que só vocês podem fazer isso por mim. Se inscreva no canal se você não é inscrito, se você assiste esses vídeos e não se inscreveu, tá aqui. Inscreva-se no canal, então vai lá, inscreva, ative o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo meu, tá? Deixa seu comentário, gente, porque só assim essa plataforminha aqui de Deus vai entender que o meu vídeo é legal, que vocês gostam desse tipo de conteúdo. E assim também, vocês me motivam a gravar conteúdo legal pra vocês. Vocês não sabem como eu fico motivada em ler, em saber quem é que tá assistindo esse vídeo, gente. Então faz isso pelo amiguinho de vocês. Eu quero 10 comentários neste vídeo, vou responder todo mundo. Eu quero chegar a 3 mil inscritos nesse canal no final desse mês. Essa é a minha meta. Vou colocar uma meta aqui todo mês, tá? Então vocês vão me ajudar aí. Simbora. Vou levar aqui, ó, duas laranjinhas cortadas e já descascadas. Parece que tá bem docinho. Vou levar bananas e separei aqui na marmitinha pra gente levar morangos e uvas, bem geladinha. Então tá bem quente. Vou levar água aqui também, obrigada, amor. E é isso, gente, simbora. Eu amo ir pro parque, assim, sabe? Que eu amo ir piquenique. Chegamos aqui, eu já tô toda suada porque é uns 15 minutos de casa, daí a gente veio andando e tá bem quente esses dias. Ó, coloquei as nossas coisas aqui e os meninos estão jogando bola ali. E é isso, vou jogar um pouquinho de bola com eles também. Mas tá bem gostoso aqui, o clima tá bem legal. Chegamos do parque agora há pouco. Enquanto eu tava tomando banho, eu tava preparando alguns hambúrgueres aqui. Então, o nosso almoço vai ser esse. E agora eu vou ficar com a salada enquanto ele tá tomando banho. Eu vou cortar alface, tomate. Aqui ele já fez hambúrguer caseiro, com carne moída, que ele sempre faz. Vocês já viram aí a receita. Cebola, tem picles e tem steak também. E a gente vai montar e eu mostro tudo montadinho pra vocês. Os hambúrgueres já estão prontos. Aqui tem uma Pepsi Zero. Esse aqui é o meu, vou comer só um. O meu vai comer dois, meu sobrinho vai comer dois. Aqui tem, gente, ó, hambúrguer caseiro. Tem queijo, cebola, tem um steak, salada, que é alface, tomate e picles. É uma delícia. E aí a gente vai usar esses molhozinhos aqui. Tem ketchup e tem esse molho de alho aqui que a gente gosta muito. A gente já comprou de azeitona também, mas esse de alho aqui pra mim é o melhor. Eu não sei porque eu sempre cometo esse erro de sentar depois do almoço, sendo que eu tenho várias coisas pra fazer. Aí te bate uma leseira, você fica aqui no sofá, perde 3 horas, 4 horas do seu dia, e ainda você fica com a cabeça cansada, porque você fica assim, eu preciso fazer tal coisa, preciso fazer tal coisa, você nem descansa, você
É isso, eu não sei porque eu faço isso ainda. Pra mim, não sei pra vocês, funciona assim. Eu tenho que almoçar, lavar as louças, fazer o que é que eu tenho que fazer. E depois eu venho descansar, gente. Porque senão eu fico com a cabeça pesada, igual eu fiquei aqui no sofá. Mas agora eu vou levantar, vou reagir, porque eu preciso arrumar o guarda-roupa, que tá assim um caos. Eu preciso arrumar nem que seja a minha penteadeira e a minha parte lá das roupas. Porque a parte de boa fica perfeita, maravilhosa. Eu sou bem organizadinha com as minhas coisas, sabe? Só que assim, quando eu me arrumo com pressa e tiro uma peça do lugar, daí já bagunça tudo e eu não me controlo mais, aí eu viro as roupas. Vocês não estão entendendo o que, é que eu tô falando. Eu vou mostrar como é que tá o meu guarda-roupa pra vocês, dá vergonha. Vou tomar vergonha na cara, vou mostrar aqui pra vocês o que que eu fiz entre ontem e hoje, porque não tava assim, mas ó, passou um furacão por aqui. A minha penteadeira tá assim, gente, maquiagens, tudo bagunçada, produtinhos, tudo... caos e pânico. Vou começar pegando essas roupas, jogando aqui, ó, tudo em cima da cama e depois eu volto pro guarda-roupa, tudo arrumadinho, tudo dobrado. Vai ser tudo muito rápido, gente. Eu não vou fazer nada muito detalhado, porque senão eu perco muito tempo. Eu já perdi muito tempo lá no sofá, né? Então é isso, assim, bora começar aqui a organização, que eu sei que vocês gostam de ver. Já tirei toda a roupa aqui dessa parte, coloquei aqui na cama e aí o que, que eu vou fazer? A parte da penteadeira, eu vou subir ela pra poder limpar, aí depois eu desço de volta pro lugar e aí sim eu começo a dobrar as roupas. Eu vou passar aqui dentro, eu acho que só um paninho úmido ou então com um produtinho mesmo, com álcool, eu acho. As roupas já estão dobradas e por aqui, gente, eu separei assim. Essa pilha aqui, ó, é roupa de treino. Essa pilha aqui também é roupa de treino. Essas duas aqui, ó, são roupas do dia a dia que eu uso dentro de casa. E essa aqui são os meus vestidos que eu uso normalmente pra poder sair. E aqui, ó, tem o meu chapéuzinho, o meu boné. Tem um boné ali pra lavar que tá sujo. Então, vou colocar tudo aqui nessa parte e as outras roupas mais novinhas eu sempre deixo separada, então não tá tão bagunçada assim. Só vou arrumar essas duas partes aqui mesmo. Tudo organizadinho, no seu devido lugar. Eu coloquei os tridentes aqui, junto com os remédios. Tem uma necessaire ali de Moh. E aqui a minha maquiagem, aquela ali tá quebrada, então eu não coloquei dentro da maletinha, mas o resto eu arrumei tudo lá dentro das maquiagens que estavam bagunçadas. Arrumei essa caixinha aqui também de brinco, pulseira. Essa bolsinha aqui é de moedas, porque eu junto todas as minhas moedinhas nessa bolsinha aqui, gente, tá lotada. E os meus produtinhos ficaram assim, meus pincéis, perfumes lá atrás. Aqui em cima, ó, organizei assim. Essa aqui é roupa de treino, e isso aqui é roupa do dia a dia, e essa aqui é a que eu uso mais no final de semana, que são os meus vestidinhos, gente. Essa aqui foram as duas partes que estavam mais bagunçadas, então tá tudo organizado, graças a Deus, gente, foi um alívio. Porque eu tava enrolando, já tem umas 3 semanas pra arrumar essa parte do guarda-roupa. Esse final de semana eu me enrolei um bocadinho com o vlog, não sei como vai ficar, me desculpe, vocês merecem o melhor sempre, mas o importante é não faltar vlog aqui no canal, né, gente? Então, eu vou fazer um lanchinho pra gente comer agora à tarde. A gente tá pensando em ir no shopping também, jantar e aproveitar pra dar um passeio, um rolezinho do final de semana. Estão todos prontos, lindos e maravilhosos. Estamos indo lá jantar no Outback. Esse aqui é meu sobrinho, Enzo. Oi. E mozão. Já tá todo mundo pronto, gente? Então, prontinho. Se faltava eu, simbora. Já pedimos uma cebola. E aí a gente vai escolher o prato principal. Mas a princípio a cebola a gente já pediu já. Não tem como vir no Outback não pedir uma cebola. Estamos indo embora. Passei na Renner. Cadê a sacolinha?
Gente, comprei um shortinho tão lindo, mas tão lindo. Não vinha comprar nada no shopping. Só vinha só comer mesmo, só jantar. E daí acabei passando na Renner e achei esse shortinho lindo. Mas amanhã eu mostro pra vocês, que daí vai estar com a iluminação melhor. E agora também eu tô exausta. Tô entupida também. É isso. Chegamos em casa agora. Vou fazer um pequeno skincare aqui no meu rosto, uma rotina noturna que eu sempre tô fazendo depois que eu chego de algum lugar, principalmente quando eu uso uma maquiagem assim mais pesada. Antigamente só tirava no banho, sabe? E mesmo assim ficava mal tirada. Agora não, eu vi que minha pele melhorou mais, então eu criei essa rotina, assim, de todos os dias de noite eu passo nem que seja o creme quando eu não uso maquiagem, sabe? Porque dificilmente eu uso maquiagem no dia a dia. E aí quando eu vou pra algum lugar, eu passo essa água micelar aqui. Às vezes eu nem passo maquiagem, mas eu uso à noite também, quando a minha pele tá mais oleosa, principalmente aquela época de TPM que a gente fica mais cheia de espinha, sabe? Então eu acho que com essa rotina, minha pele melhorou muito, gente. Muito, muito mesmo. Então eu vou usar essa água micelar da Max Love. Eu já mostrei pra vocês, já tem quase um ano que eu tenho essa água. Junho vai fazer um ano que eu comprei essa água micelar. Comprei lá na Bahia e ela é maravilhosa. Acho que paguei R$10 nela, gente. Não precisa o produtinho ser caro aí pra você ter um resultado bom na sua pele. E ultimamente eu tô passando esse clareador aqui da Theatrical. E eu tô gostando bastante. Eu lembro que eu fiz um vídeo, vocês pediram até pra deixar aqui meu feedback pra vocês. Eu gostei, tá? A minha pele é oleosa e eu tinha bastante espinha e eu gostei bastante. Eu usei aquele da Nivea. Pera aí que eu vou pegar pra vocês. Esse aqui, gente, ó, da Nivea. E ele é o creme anti-sinais. Mas ele me dá alergia, vocês acreditam? Não sei se eu já comentei isso aqui com vocês. A minha pele ficava, tipo, ardendo, sabe? Queimando mesmo. E ela ficava vermelha, principalmente nessa área aqui, ó, dos olhos. Ficava muito vermelho, então queimava, queimava mesmo. Aí eu parei, fiquei só com esse aqui mesmo. Mas a próxima vez que eu for comprar esses produtinhos, assim, pra pele, eu vou escolher outro. Mas eu gostei muito desse clareador aqui. Eu vou tomar um chazinho agora, porque eu tô meio estufada, sabe? Aquela cebola do Outback, ela me estufa um pouquinho. A gente tava assistindo The Last of Us e a série foi muito boa, mas só teve um episódio. Então a gente tá esperando o próximo, mas é muito boa a série, viu? Muito boa mesmo. Fiquei curiosa. A série enrolou um pouquinho no começo, mas depois ela ficou muito boa. E eu acho que também a gente vai jogar um pouquinho de dominó. Oi, oi, gente. Outro dia por aqui eu fiquei de mostrar pra vocês o short que eu peguei ontem na Renner, né? Eu confesso que eu experimentei ontem, mas assim, eu não gostei muito como ele ficou no bumbum. Na frente dele ficou lindo, gente, perfeito. Por mais que é um short que eu vou usar no dia a dia, mas eu gosto de me sentir à vontade com a roupa que eu vou usar. Foi um shortinho mesmo, bem simples, ele tava bem baratinho, tava na promoção. Ó, de R$39,00 eu paguei R$31,00, eu acho R$30,00, gente. Mas eu achei tão fofinho, tão gostoso pra ficar em casa. Ele tem dois bolsinhos aqui, ó. Vem com esses emojizinhos colorido. Então com uma regatinha branca, um chinelinho, fica super bonitinho pra passar o domingo, né? Amei, mas no corpo não ficou tudo isso. Então eu vou vestir pra mostrar pra vocês aqui detalhado. Atrás dele é assim, bem gostosinho. E eu acho que eu tô pensando em trocar ele. Então eu nem vou tirar a etiquetinha, porque eu vou ver se eu consigo outro short mais bonitinho. E é isso, vou experimentar pra vocês, vou mostrar como é que ficou no meu corpo. Na frente ele ficou lindo. O shortinho é esse aqui, ó. Na frente ele ficou super delicadinho, a coisa mais linda do mundo. Eu gosto de usar ele meio altinho, assim, cobrindo o umbigo. Mas esse é o problema. Atrás eu vou mostrar até abaixando, assim, ó. Porque senão mostra, gente, o popozinho. E como eu uso ele também dentro de casa, mas às vezes eu saio pra ir no mercado, pra ir no almoço em família, então eu acho que ficou muito curto. Eu vou trocar, eu ainda não sei, não tenho certeza, porque eu gostei muito dele, ele é bem confortável. Atrás ele é perfeito, tem esses dois bolsinhos aqui, ó. E esse aqui foi o mais baratinho. Se eu for trocar, eu vou ter que colocar um pouquinho a mais de dinheiro pra fazer a troca por outro.
Mas teve um pijaminha lá que eu amei. Então eu vou ver, gente. E aí eu vou atualizando vocês em vlog. Mas eu amei esse shortinho. Ele é super confortável. E o vídeo foi esse, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, já deixa seu like, deixa seu comentário aqui embaixo, se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixa sugestões aqui para os próximos vídeos também, que eu amo quando vocês fazem isso. E até o próximo vídeo. Beijinho grande no coração de vocês. Tchau!